cara tá correndo pra lá, pô. Tô indo. Estão bem para a esquerda. Estão no couve ali da... Tô levantando o Jojo. Acertei. Acertei, tá? O bicho puxando ele lá. Não, morri não, pô. Ali, ó. Matei ele com o besouro, pô. Eu peguei o besouro, fui lá e matei o cara, pô. Com o besouro. Tem. Matei, pô, já matei, calma, mano. Peguei foi abate, é. É. Outro abate aqui. Ele morreu besta mesmo. Eu vim aqui matar esse aquele de besouro, cara. Ah.
Ai, Deus do céu.